Vamos conversar com a Ludmilla aqui no Trem Bélico, comemorando o Dia Mundial da Criatividade. A Ludmilla é uma inovadora, digamos, inovação sempre, né, Ludmilla? Você apoia profundamente a economia criativa, está sempre no que tem de mais novo, mais recente, e o Dia Mundial da Criatividade é um momento de juntar as pessoas para falar disso. É o dia que a gente celebra, né, que tudo acontece, as ideias se conectam, as pessoas se juntam, e eu profundamente acredito na economia criativa como uma tese de desenvolvimento socioeconômico. E é por isso que é tão importante um evento como esse, que movimenta tanta gente, que traz gente de fora para cá, que conecta as pessoas daqui, né? E você acha que o evento é um formador de sentimento? Porque quando as pessoas estão no evento, elas se conectam e um sentimento surge, aquela sensação de pertencimento, essa emoção depois da cria o resto do ano todo. É exatamente. É formação de sentimento e de cultura, né? Porque a emoção forma a cultura, no fim das contas, né? Então, o Mundial da Criatividade está fazendo isso em várias cidades do Brasil. Em Santos não dá para falar que o santista não é criativo, né? A gente tem grandes nomes da música, da gastronomia, do cinema por aí. Então acho que a gente reforçar essa cultura, especialmente como um projeto de juventude, né? Que é um grande desafio que a cidade tem. E é um projeto que aí a longo prazo, daqui a 20 anos, eu vou ficar muito orgulhosa se assim, entender que a gente conseguiu reter pessoas aqui para startups, empresas de tecnologia, empresas de inovação, da nova economia em geral, nascerem aqui. E o Dia Mundial da Criatividade é um marco todo ano para que isso aconteça. Esse ano são dois dias. A gente está aqui no Trem Bélico, o segundo dia. O primeiro foi lá na sua empresa, juntou. Eu soube que foi um evento incrível, que as pessoas ficaram muito felizes, todo mundo perguntando, cheio. Qual foi a programação de ontem? Quantas palestras vocês tiveram ontem? Olha, ontem foram quase, no total, 14 horas de evento, sendo que 9 horas foram concentradas ontem, né? Então, acho que foram mais de 10 palestras, se eu não me engano, com grandes nomes. Condizila, Conrad Dantas abriu. Juliana Góes também tá. Também, Ju Góes fez uma das últimas palestras, né? Que a gente vai aquecendo aí, né? No começo e tal. E a Thier fechou de uma maneira tão poética e tão linda, né? Porque não foi ela cantando só, foi ela explicando a tese por trás das músicas, né? Como ela participou do processo criativo. Então, quando você vê o bastidor de quem tá no palco, de quem a gente vê que tem muito sucesso, é sensacional. Mas ontem lá, eu imagino que umas 800 pessoas tenham passado pelo Juicy Hub, além dos empreendedores criativos que estavam expondo. Foi muita coisa junto, né? Isso que é maravilha, esse caos criativo, né? Essa troca total. E hoje aqui, a gente tem, além dos artesãos, tem a parte de gastronomia e tem aqui em cima palestras acontecendo o tempo todo. Exatamente, são conteúdos. Aqui a gente priorizou a maior parte dos palestrantes santistas e também o Gabriel Ferri, que tem um projeto de impacto sensacional, né? Então, aqui a gente trouxe muito hoje esse talento caiçara, né? Ontem também, mas aqui são o que eu chamo de expoentes da nossa região, né? Então, foi muito bacana, né? Ver toda essa mobilização e tantos sims que a gente recebeu, Letícia. Sim de gente grande e importante, sim de gente que está começando, sim de gente que está no meio do caminho. Então, isso foi muito legal observar o dia inteiro acontecendo. Eu, pessoalmente, não podia estar mais feliz, né? Eu acho que do ano passado, de 2021, a gente fez online, no meio de uma obra, né? O primeiro Dia Mundial da Criatividade que eu organizei foi feito no meio de uma obra do Juicy Hub, não tinha energia elétrica e a gente transmitiu ao vivo. De 2022 já foi grande, mas em 2023 eu não podia estar mais feliz e, assim, orgulhosa de verdade, não só de todo mundo que foi, mas também do meu time, porque foi um evento muito maior e muito mais fácil de organizar, né? Quando você tem time, isso acontece. Música.
JB, estou aqui com a Célia Storino, comemorando o Dia Mundial da Criatividade. São 2 dias de atividades intensas aqui em Santos, uma parceria da Prefeitura de Santos, municipal, com o Juice Hub. E o Juice está sempre envolvido com empreendedorismo, e a Célia é a secretária de empreendedorismo, economia criativa e turismo. Não, os eventos não param, as atividades não param, porque as pessoas precisam trabalhar, a vocação delas tem que aflorar, e é nisso que vocês estão focados, Célia. Tudo bem? Oi, JB. Olha, a criação da Secretaria de Empreendedorismo, Economia Criativa e Turismo, ela justamente veio para unir e para oferecer oportunidade não só para o turista, né, mas também para o santista que trabalha, que empreende, que vive da sua criatividade, e cada vez mais a economia criativa está crescendo. Então, a Secretaria foi realmente criada pelo prefeito Rogério para que a gente pudesse trabalhar e promover a economia criativa, a criatividade, o empreendedorismo, para que tudo isso fortaleça o nosso turismo na cidade de Santos. Olha, hoje a gente está aqui na Casa do Trem Bélico, é um dos momentos da comemoração. Ontem foram palestras que aconteceram lá no Juice, o dia inteiro uma movimentação, o JB esteve lá, gostou muito, as pessoas envolvidas, fazendo perguntas, influenciadores digitais como o Condzilla, muito bacana. Hoje continua aqui no Trem Bélico. O que que a gente tem? Também tem palestras, mas as pessoas também estão mostrando os trabalhos delas, tanto no artesanato quanto na gastronomia, Célia? Isso é uma parceria, né, com o Juice, o Dia Mundial da Criatividade comemorado aí no mundo inteiro, e a gente fez essa programação em parceria com eles. Hoje aqui, a Casa do Trem Bélico, que se transformou na Casa do Artesão, e temos a loja colaborativa com venda de artesanato, uma parceria que nós temos também com o Sebrae, que o Sebrae oferece toda a qualificação para que esse artesão saiba vender, palestras de marketing, palestra de como usar as redes sociais para vender o seu material, o seu produto. Então hoje aqui também várias palestras com influenciadores que também trazem essa visão aí de como fazer com que o seu negócio tenha mais sucesso. Então a gente tem a sala do empreendedor, onde esse criativo vai saber como fazer para ter o seu CNPJ, como fazer para trabalhar formalmente, para poder dar nota, né, nota fiscal. Então, enfim, nós estamos com 2 projetos de artesanato e de gastronomia, que também estão aqui. Todo evento precisa ter gastronomia, né, Letícia? Então, assim, a gente sempre convidou todas essas pessoas da área da gastronomia, e aí montamos uma turma, uma aceleradora de gastronomia também. Então, todos eles estão trabalhando hoje aqui, participando da aceleradora, e com isso também melhorando o seu negócio. A Rota da Cerveja Artesanal de Santos também presente aqui. Um projeto muito importante que nós criamos com as 5 cervejarias artesanais da cidade. São 5 empreendedores, 5 empresas, e todos eles sempre participam dos nossos eventos, né? E as pessoas podem comprar a rota, visitar as 5 cervejarias, saber como é o processo de fazer uma cerveja artesanal, degustar a cerveja. Então, todos eles hoje participando aqui desse grande evento com a gente no Centro Histórico, né, que é aí uma determinação do prefeito para que os nossos eventos sejam no Centro Histórico. E a gente está muito feliz porque a gente vê o sucesso desses empreendedores e a felicidade dos santistas participando dos nossos eventos. Quem vem aqui hoje já consegue também se aproximar de vocês, entrar para os treinamentos, também tem essa condição aqui hoje? Olha, nós criamos um programa chamado Feito em Santos, né? Conheço, porque acompanho lá no Instagram, adoro. Então, o Feito em Santos, toda pessoa que trabalha, que é uma empreendedora com coisas da cidade, ela pode entrar, se cadastrar. Nossa equipe está toda aqui também hoje, né? E aí essa pessoa vai iniciar participando tanto dos nossos eventos de economia criativa, quanto dos programas de capacitação para os empreendedores que nós fazemos. Célia, você me falou aqui da Casa do Trem Bélico, que é uma delícia. Agora esse equipamento
está na secretaria de vocês? Sim, esse equipamento agora é da Secretaria de Empreendedorismo, Economia Criativa e Turismo, e transformamos a Casa do Trem na Casa do Artesão, né? Era um pedido dos artesãos da cidade, porque a Casa do Artesão é um espaço onde eles vão poder expor seus produtos, mas também aprender, fazer troca de experiências, conhecer outras técnicas, né? Então a gente faz sempre palestras, capacitações com os artesãos, eles próprios trazem para a gente o que eles gostariam de fazer, trazem indicação de palestrante. Então aqui é a casa deles realmente, não só do artesão, mas de todos do feito em Santos, né? Que é o que a gente quer privilegiar a pessoa, esse empreendedor da nossa cidade, né? E aí temos também a loja colaborativa. Porque toda cidade turística, esse turista quer levar uma lembrança, quer comprar algum souvenir da cidade. Então, para isso, a gente tem a loja aqui, que é a loja do Feito em Santos, e a gente faz uma rotatividade entre os artesãos para sempre ter coisas novas, para que os produtos sempre sejam diferentes. Então, esse todo é o trabalho do Feito em Santos, que agora ganhou esse plus, que é a Casa do Artesão, aqui na Casa do Trembelli. JB, o André Falck Bueno é diretor do Departamento de Economia Criativa e Empreendedorismo aqui da Prefeitura de Santos, trabalha junto com a Celi e vai explicar para a gente como funciona a aceleradora de negócios. Saber fazer um negócio que tem potencial de venda, muita gente sabe, é muito bacana, mas não é só isso, tem muito que aprender para poder ganhar dinheiro e gerar renda, né, André? É isso mesmo, aliás, o grande objetivo é esse, fazer as pessoas gerarem renda para sair, às vezes, de uma posição social em que se encontra. E a aceleradora de negócios criativos, ela vem a esse encontro. Preparando o nosso empreendedor com aulas de marketing, com aulas de como melhorar o seu plano de negócios, redes sociais, como tirar uma fotografia para uma rede social, como fazer um plano de negócios que seja efetivo e que vá ao encontro da necessidade daquilo que você vende. Enfim, a aceleradora é uma enorme parceria da Prefeitura com o Sebrae, fazendo com que esses empreendedores tenham essa oportunidade. E aqui hoje, na Casa do Trembélico, nós temos dois grandes exemplos. A turma do artesanato, que já passou pela primeira camada de aceleração. Então quem está aqui já passou por esse programa de aceleração e já está numa outra fase. Exatamente. Então nós temos aqui o artesanato e do lado de fora a gastronomia, é a turma que entrou agora na aceleração. Então, quanto tempo dura, André? A primeira etapa, 6 meses. A segunda etapa, 4 meses. Então eles estão aí há um ano praticamente aí que vão ficar em aceleração. Aqui na Casa do Trembélico, que também é a Casa do Artesão, também é a loja colaborativa da Prefeitura, do programa Feito em Santos, nós trazemos essas pessoas de volta para que elas contem como é que funcionou para elas, qual foi a inovação no processo delas, para que elas possam incentivar mais pessoas, mais empreendedores a procurarem os programas nossos. Depois, quando eles já estão num nível bacana, né, legal de conhecimento, eles começam a reproduzir esse conhecimento deles para poder incentivar outros que ainda não chegaram nesse nível poderem estar também tendo esse conhecimento para evoluir no seu negócio.